Educação à Distância, mudando realidades. Olá, meu querido! Olá, minha querida! Seja muito bem-vindo a minha disciplina e a nossa disciplina né, de teoria das organizações deste curso maravilhoso que é meu carinho viu a gestão comercial você aí aluno futuro gestor comercial que vai ser gerente que vai ser empreendedor vai abrir sua própria empresa você que está aí me assistindo nesse momento acomode-se aí num cantinho aí da sua sala né do seu local não é para ficar deitado não querido assista essa aula sentado estou aqui para me apresentar eu sou o professor Alberto Viana e hoje estou aqui vestido de sapatênis, calça jeans escura, um terno cinza e a camisa social um pouco mais escura para dar aquele tom sobre tom. Eu sou moreno, cabelos curtos, tenho olhos pretos. 1,75m, rapaz, eu acho que eu estou diminuindo de tamanho. A gente vai ficando um pouco mais experiente, não é mais velho, e acho que eu estou diminuindo um pouco de tamanho, tá bom? Mas ainda tem 1,75m. Seja muito bem-vindo a essa nossa disciplina de teoria das organizações. E eu quero te dizer uma coisa, meu querido. Nós temos muito conteúdo para passar daqui para frente e é um conteúdo de extrema importância para o seu aprendizado. Você que quer entender como funcionou Todo esse processo das teorias ao longo dos anos, tá? Opa, professor, então quer dizer que eu vou aprender todas? Não, mas vai aprender as principais teorias que transformaram a gestão no que a gente conhece hoje. E acredite, tem muito conteúdo, tem muita coisa boa e é lógico. A teoria ela foi acompanhando o avanço da tecnologia, o avanço das organizações e como conhecemos hoje. Por isso que eu estou aqui nesse momento passando essa aula para você, é, no formato educação à distância. Você está em algum lugar desse Brasil, algum lugar desse mundo, e está assistindo. Olha onde nós chegamos, olha como esse processo foi longo até chegarmos até aqui. E é claro. Como você sabe, eu vou me apresentar agora para você me conhecer um pouquinho da minha história. Vou colocar aqui na tela para você entender melhor. Bom, como eu lhe falei, eu sou o professor Alberto Viana, mas o meu nome completo é Alberto Bruno de Oliveira Viana, esse nomão grande aqui, né? Sou professor aqui do Instituto Federal de Rondônia, campus Porto Velho, Zona Norte. Tá? Sou mestre em assessoria de administração. Tá? Esse mestrado é um mestrado internacional, mas no Brasil ele é reconhecido como mestre em administração mesmo. Tenho especialização em logística e também em gestão de instituições públicas. A minha graduação de origem é administração e eu também tenho habilitação aí em formação pedagógica para não licenciados, que é o meu caso, sou bacharel em administração. Eu atuo nessa área de administração desde a minha formação lá. Em 2006 e na docência, especificamente em 2013. Meu querido, eu nunca sonhei em ser professor, mas o destino me trouxe para essa profissão tão nobre da vida que é levar o conhecimento até você. Antigamente a gente levava o conhecimento somente no campo presencial, mas hoje levamos esse conhecimento para o mundo inteiro. Quer é você de onde esteja, basta estar conectado à internet, basta ter um computador, um celular, que você vai conseguir aprender um conteúdo. E, é claro, aqui no Instituto Federal, este curso de inteira qualidade da área de gestão pública. Voltando para cá, a nossa ementa da disciplina de teoria das organizações, vamos falar sobre as concepções né, da administração e também das organizações. Vamos falar dessa história das organizações, como tudo começou, né? Ah, professor, mas teve um início assim de forma de gestão, já era tudo anotadinho? Claro que não, meu querido. O negócio ainda era um pouco bagunçado, mas já existiam lá algumas ferramentas que detectavam aí como as organizações funcionavam, tá? As teorias administrativas, né, e o seu contexto histórico, começando lá na primeira unidade com a teoria científica, a burocrática e também a teoria clássica. Seguindo aí nas próximas unidades são seis: a teoria das relações humanas, a teoria estruturalista, a teoria neoclássica, a teoria comportamental, a teoria contingencial, a teoria geral de sistemas e lá nas últimas unidades falaremos aí da governança nas organizações e também da metodologia de produção japonês, acredite. Esta metodologia de produção japonesa foi um marco aí a partir do momento que as, as organizações já estavam muito bem cuidadas, muito bem organizadas e os japoneses vieram com a sua metodologia trazendo uma mudança radical, fazendo com que as grandes indústrias e as organizações tivessem aí uma mudança radical em todo o seu processo produtivo. E isso não lá, ah, professor, mas o curso é gestão pública. Acredite, a gestão pública se apoderou de muitas, mas muitas, e até hoje ainda se apodera de muitas muitas ferramentas oriundas da administração privada. É por isso que nós andamos aqui muito em conjunto com isso. O público sempre copia um pouco do privado, mas o privado também aprende com o público por conta de todas as leis existentes aí no nosso país e no mundo, tá? E aí, é claro, qual o objetivo geral da disciplina? Compreender a evolução, olha aqui, meu filho, a evolução da ciência da administração e principalmente, ó, os impactos nas organizações. Professor do céu. Então quer dizer que a partir do momento que eu entendo a ciência da administração, eu vou entender também o impacto desta ciência na administração como um todo é claro. A administração é um marco, é algo muito complexo que tem, na verdade eu posso dizer que é um leque que abrange várias áreas aí do saber e você precisa ter esse conhecimento básico de onde surgiu para você entender. Opa, para esse lado, eu eu preciso pegar esse caminho. Para este eu preciso pegar esse é dessa forma que a gente começa a trabalhar. Ah, mas as organizações são complexas, são porque elas são lideradas por pessoas, e nós, pessoas seres humanos, temos nossos problemas, sonhos, objetivos e tudo mais, e nem sempre casa com o um do outro, com aquele que nós estamos trabalhando e assim sucessivamente. Imagine na administração pública onde nós devemos seguir aquilo que está escrito na lei, e muitas vezes a lei, ela não é tão flexível como se nós tivéssemos na administração privada, não é verdade? Então, vamos entender aí, ó, compreender a evolução dessa ciência e também os impactos tá, nas organizações. E nós vamos trabalhar da seguinte forma, ó, as unidades temáticas, elas estão divididas aí ó, em seis, como eu falei para você, né? Em unidade 1, um, vamos falar sobre as concepções da administração, tudo aquilo que eu já falei na emenda, tá? Nas organizações, a história, né? Ó, as teorias administrativas e o seu contexto, né? Falaremos aí da teoria científica, da burocrática e também da clássica. Lá na unidade 2, nós falaremos das teorias das relações humanas, a teoria estruturalista e também a teoria geral de sistemas. Unidade 3, chegando na metade lá da nossa disciplina, teoria sociotécnica neoclássica. E também comportamental. Na unidade seguinte, que é a quarta, a teoria contingencial e também do desenvolvimento organizacional. Na unidade 5, penúltima unidade, vamos falar da metodologia de produção japonesa e, por fim, da governança nas organizações. Acredite, meu querido, é muito conteúdo, tá? E aí você pensa, nossa, professor, será que eu vou conseguir aprender só com as suas aulas? Você vai aprender muita coisa, mas você precisa ler o material complementar que está no ambiente virtual e também as referências bibliográficas que estão lá. Em nossa biblioteca virtual, no nosso sistema que é o Suap, tá bom? Então segue lá alguns links que eu sempre coloco lá à disposição, materiais complementares, não deixa de fazer a leitura. A nossa aula aqui é uma aula mais de tirar dúvidas ali demora alguns minutos, 20 a 30 minutos no máximo, e isso não é tempo suficiente para a gente explicar todo o conteúdo, tá bom? Em seis unidades que sejam. Então você precisa assistir a aula, lê muito o conteúdo, volta a assistir a aula, lê de novo esse conteúdo e começa a entender como funciona todo esse processo, tá OK? Então te aguardo daqui a pouquinho na nossa unidade 1. Estamos começando aí, até mais. Educação à Distância, mudando realidades.